mambo. Fica o mesmo bom para filmar. Para filmar. Filmar eles. Filmar as pessoas. Não, porque tem muita mesa vazia. Tem muita mesa vazia. Eu quando passei aqui com mesa vazia. E depois quando o patrão Paulo, eu sinto que havia muita gente. Tá? Ai, já começou a ver a...